lembrança que nem um pedaço do meu pode ser. Hoje me procura que eu estou nos momentos de carinho. Thank you.
você não está disposto, só não tem como. Se como sua doença, vamos fazer o caminho. Yeah.
Tudo bem, eu vou muito correndo, pegar o meu lugar no fundo de você. Tudo bem, eu vou indo em busca de um sono tranquilo. Quem sabe? Quanto tempo, pois é, tudo bem? Eu também sou você. Quando é que você telefona? Precisamos nos ver por aí. Pra segunda prometo, talvez nós vejamos. Quem sabe? Quanto tempo vai ser que eu tenho? Tanta coisa que eu tinha a dizer, mas eu subi na poeira das ruas. Eu também tenho algo a dizer.